Olá pessoal, tudo bem? Sou eu, Delphi Hiro, né? O Sandor da SF Consultoria. Agora a gente está iniciando com a fanpage, né? Delphi Hiro, para a gente poder concentrar, né, todos os cursos que a gente montar nessa fanpage. Então aqui a gente criou aqui esse SF Bot justamente para ele começar a divulgar produtos. Então, por exemplo, se você tem uma empresa e tem um catálogo vasto de produtos, você pode estar usando esse bot aqui para poder estar divulgando os seus produtos. Ou seja, quando a pessoa mandar uma mensagem para ele, vai aparecer um menu e aí a pessoa escolhe para listar os produtos, né? Então, aqui no caso, eu escolhi os meus produtos do Hotmart, incluindo os produtos do Mac e o produto do Robert, tá? Então esse bot, ele faz a divulgação dos produtos do Hotmart. Então vamos lá. Vou mandar um oi aqui para o bot. Então lá. Ele respondeu para mim aqui, ó, listar produtos. Então vou listar o produto. Aí ele pergunta qual o produtor que você quer. Então vamos escolher eu aqui, Sandra. E aí ele mandou todos os produtos que eu tenho. No caso aqui, por enquanto são três, tá? O quarto é esse curso que eu estou fazendo agora. Agora eu quero ver os produtos do Mike. Ele tem um tempinho de espera porque existem as regras do WhatsApp para a questão de bloquear o número, né? Então, eu deixei um tempo aqui para ele poder responder. Então, aqui ele já apareceu aqui os produtos. Vamos pegar aqui o do Robert. Três. Que a gente acompanha aqui o que ele está fazendo, ó. Ele mandou o produto do Robert aqui, tá vendo? Vamos voltar para o menu principal, digito 8. Ó, quero ser afiliado, eu vou escolher essa outra opção aqui, ó, 2. Ele vai listar, no caso, os meus produtos que eu estou disponibilizando para afiliação. Tá? Lembrando que esses links dos produtos são verdadeiros, tá? Vocês clicando neles conseguem efetuar a compra. Então aqui, ó, ele manda o link de afiliação, manda uma imagem, tudo, tá? Esse bot, ele trabalha com arquivo INI, tá? Para acertar o banco e tudo mais. Aliás, para localizar o banco. Então, o que que eu recomendo para vocês antes de tudo? Sigam o caminho, né, a árvore que eu vou estar disponibilizando para vocês. Descompacta na árvore e também coloca o banco de dados na árvore. Depois que você compilar e rodar e testar um pouquinho, aí sim você começa a fazer as modificações. Então é interessante que vocês sigam o caminho do projeto que eu vou estar escrevendo, que eu estou recomendando, que é o mesmo que eu uso aqui. E que vocês sigam também o caminho da base, não alterem o nome da base por enquanto. E depois que vocês fizerem isso, depois que vocês botarem para rodar a aplicação, aí sim vocês fazem isso. Vou mostrar um pouquinho do código-fonte aqui, tá? Porque esse primeiro vídeo também vai para o YouTube. Então, deixa eu fechar esse cara aqui. Isso daqui é um outro projeto do multi-empresa, mas na verdade a gente está usando o SFBot, que a gente quer mostrar ele. Hoje o foco é desse neném aqui. Tá. Então olha só, o SFBot, ele trabalha com essas quatro units, né? Então a gente tem uma unit de conexão, uma unit de banco de dados, uma unit onde que tem o componente tem inject e o formulário principal. O formulário principal é bem simples,
Não tem muito segredo, é só aqui um dbgrid para mostrar o log. Componente tem inject. Conexão. E banco de dados, tá? Então, entrem lá. Se caso você ainda não conhece o produto, entra no link aí que vai estar na descrição do Hotmart. Se caso você estiver vendo pelo YouTube, efetue a compra. É um ótimo programinha de estudo, né? Vai te dar uma base muito boa. E o interessante de tudo é que você pode interligar o SFBot multi-empresa com esse cara aqui. Então, o conceito que você tiver aqui, você pode migrar para o SFBot multi-empresa ou vice-versa. Olha só que legal, ó. Como eu não finalizei, ele falou assim: cara, meu, você já está um tempinho sem fazer nada, eu vou te inativar. E foi o que ele acabou aqui, ele acabou encerrando o atendimento de forma automática. Enfim, essa é a apresentação inicial do curso e bons estudos! Voilà!